Em rememoração, loro Fundação Fretilin Badala Limanulu, presidente do Partido Socialista Timor, Dr. Avelino Coelho, congratula Partido Fretilin no russo ato continua a boa persistência no consistência e a Fretilin. Ia Lorol Sanul Racing Ida Funal Setembro, Fretilin realiza comemoração aniversário Fundação Fretilin, Badala Limanulu. Ia Lorol importante, né? Marca presença, Rússia entidade OIOIN inclui presidente PST Dr. Avelino Coelho. Ia intervenção, Avelino Coelho Hateten, liberta pátria de Rússia é uma rotunha contribuição, mobiato liberta povo. Precisa ia pensamento ideológico no político, de Rússia dalang Ida Oinsa, atu liberta povo. No hanesan acto concreto ida, daudaune se iha fundador República Democrática Timor-Leste, hanesan Dr. Maria Alkatiri, podibela transmiti ne pensamento e esforço, no determinação ba povo hotu, li husi geração fonsira atu hateke ba oin. Pela celebração dos 50 anos da Fretilin, parabéns ba camarada Ciro Hotu, desejo de muitas felicidades, maiores sucessos, maior consistência, maior persistência e a luta de bem emocional forte. Libertação da pátria, o voto contribui. Libertação do povo precisa pensamento ideológico, precisa pensamento político. A tu liberta povo, né? O insá. A tu li o se dá a luta de bem. Dá a lema que tu agora e da tua sem boca ela. Dá lá, mas que não é veloz. Mas pelo facto de ter de mão, vou ser fundadores. Mão, só considera mão, tá por causa da idade, camarada, por causa da semelhança e a luta e a processo da dama. E desse anete fundador, valo, e bem, se morre, se ele transmite seu pensamento, se ele tinha esforço, se ele tinha determinação. A rua em torno, mas quando era camarada Maria Aquila, era que a tua zona se ia força, se ia determinação, se ia coragem de falar do todo. Falar os jovens, falar do todo. Para ir treba hoje. Depois do referendo, há uma sala. Então precisa que ela redefine Fretilin. Continua como frente ampla, como partido que alunça para depois se não tiver abutado nem bem fila outro para o nem bem ir a dei. Mais ou menos a mim consegue retar concordância, mas a fila basal a mim transforma a ST nem bem organização afiliada para Fretilin, para Partido Socialista de Timor. Mesmo ali o Barreira, mesmo lá mandando votos, mas PST contribui e faz uma ética história, restauração da independência que Fretilin consegue restaurar. Parabéns para o secretário-geral, parabéns para o presidente Lolo, parabéns membros do Comitê Central, parabéns para o Inoto. Estado RDTL restaurada, precisamos de restaurar a nossa economia, a nossa sociedade, definir um modelo de desenvolvimento para a libertação do nosso povo. Tenho dito muito obrigado. Equipa cobertura Rádio Televisão Mobere.